agenda de shows, digita aí Eric Capiciar. Tô estourada na mesa, confesso que eu quase caí da cadeira. Se a sala não for, a próxima vez eu vou sair do lugar. Será um monstro, cara, ele acaba. Se eu não acabar, eu não sei o que eu sei. Se eu não sei o que eu sei.
seguro. Calma.